galera, bem-vinda aí ao nosso canal. Boa tarde a todos, muitas informações. Quem não viu aí o vídeo do Calhau, o primeiro vídeo, bem bacana, falando tudo sobre o Fluminense. E hoje também o nosso pré-jogo, às 8h30, começa. Então não deixe de se inscrever aí no canal, tem muita novidade para você não perder nada. Primeiro assunto de hoje, né? A situação do Ganso. Ontem o Fernando Diniz deu uma entrevista coletiva e fala sobre o desejo de contar com o camisa 10 no Santos. Trabalhou com ele no Fluminense, disse que o Santos precisa fazer essa situação financeira para conseguir trazer esse jogador. O Fluminense, por outro lado, não quer negociar de maneira dividida, quer o valor integral, quer um ressarcimento, né? Porque hoje o salário do Ganso gira em torno de 500 mil reais. Então, se você contrata ele agora, meio do mês, né? Então, 500, não, quase 3 milhões de reais aí de prejuízo para o Santos, caso ele não render, né? Caso ele render, dê vaga para Libertadores, para o próximo ano, conseguir algum título importante, vai valer a pena o custo-benefício. Por isso, o Fluminense não quer negociar de maneira dividida. É direito do Fluminense, mas se não tiver o jogador no elenco, se manter o jogador no elenco e não aproveitar, também vai sair no prejuízo, porque não vai valorizar o atleta e também não vai ter a oportunidade de conseguir colocar ele em campo e até numa futura negociação. O Ganso hoje no Fluminense é um custo muito alto, então o Fluminense tem que pensar nos dois lados da moeda, caso o Roger não for aproveitar. E trazendo mais outra notícia importante, Thiago Neves falou, né, no programa do Rica Perrone no YouTube, falou sobre a possibilidade de voltar para o Fluminense, e ele disse que ama esse clube, é o clube do coração dele e tem muito desejo de voltar. O que eu vejo? A torcida do Fluminense me parece é uma torcida que não está satisfeita com o Thiago Neves, até mesmo pela rodagem dele em vários clubes brasileiros e algumas atitudes extra-campo em relação a alguns comentários. Mas é um jogador útil. Hoje faz uma boa temporada no Sport. Não é aquele Thiago Neves que a gente conheceu no Fluminense, não é aquele Thiago Neves que a gente viu no auge do Cruzeiro, mas é um jogador que, se viesse no dentro do teto salarial, seria um jogador interessante. Mas eu passo essa pergunta para você, torcedor. O que vocês acham do Thiago Neves voltando para o Fluminense? Hoje tem jogo. 8h30 a gente vai estar fazendo o nosso pré-jogo. Então conto com a sua audiência, né? A gente sabe que hoje o jogo é na Globo. Então muita gente não quer ver introdução, essas coisas todas. Então o pessoal quer ver o quê? Quer ver pré-jogo, quer ver notícia, quer mandar mensagem, então corre pra cá que vocês vão ter tudo sobre o jogo de hoje, Fluminense e Bragantino, dando início aí à Copa a terceira fase da Copa do Brasil. Então vamos aguardar, quem vai estar no comando é o Calhau, então a gente vai trazer muitas informações aí e ele vai interagir aí com a galera. Espero que seja um grande sucesso, conto com a audiência de vocês. Se inscreva no canal, deixe seu like, participe. Quanto mais inscritos a gente tiver, mais torcedor a gente irá representar. Um beijo, uma ótima quarta-feira a todos e até o próximo vídeo. Valeu!